mais um vídeo do canal do... Resende. Tá, gente, qual que é o vídeo de hoje? Hoje, a gente vai fazer uma vingancinha. Não, eu nem tava, mas agora... Não, mas eu quis fazer uma vingança, gente. Tá, qual que é a vingança? Eu vou fazer filmes do Resende da Milena. Com quem? Todo mundo tem filmes de mim. Vai falar que é mentira. Tá, então não esquece de like, se inscrever no canal, então bora pro vídeo. Gente, já vamos chamar a Milena e o Resende pra vir pra cá. E ele começou a trollagem. Resende! Milena! Que comida? Que miojinho com requeijão e outras coisinhas lá também. Na receita do TikTok. Oi? O que você quer brincar? De alguma coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa que você quer brincar. Qualquer coisa. Vamos brincar de cartas. Tô. Pega o baralho. Pegar. Você é esquisita. E aí, a gente vai brincar? Não sei. Escolhe o que você sabe. Você sabe? O quê? Você vai brincar? Vai, vamos fazer três. Vocês quiserem. Vai. Faz três é muito chato, não? Não. Dá nove e faz três pares, vai. Vem baralho. Assim. É isso. Não pode, não? Pode ficar junto, mas não? Pode, mas o Turi vendo isso aí vai ser lindo. O Turi tá aqui? Não. Então tá bom. Ui! E se tivesse, ele tá aqui? E piorou, tá fazendo sigilo, né? Entendi. Exato. Nas costas é pior. Ai, ai. Quer dizer? Oi. Teve sua chance, não aproveitou? Você que sabe, amigo. Tem isso. Tchau pra vocês. Vamos, galera, né? Continuar fazendo de hoje? Vai pra onde? Eu acho que eu vou mesmo. Vou estar fazendo de hoje. Que é isso, gente? Vocês estão fazendo de hoje pra cá? Que é isso, gente? Tá indo pra onde? Eu tô indo fazer de hoje com o Resende e também ficar com o Túlio, porque eu acho que ele tá um pouco sozinho, tá precisando de carinho. Vai lá, assim, não. Tá, como vai, tá, então. Vocês estão fazendo de hoje, Resende? Sabe, melhor que você. Sabe? Ah, não sabe.
Rezende! Rezende! Tchau. Sai daqui, Manoel.